Objetivo principal, descobrir a rota para a doca do submarino. Objetivo secundário, pegar uniformes alemães para o restante da equipe. Esta é uma das bases de comando da frota de submarinos alemã. Há uma pequena confusão no prédio por causa dos preparativos para a partida do submarino. Os preparativos da equipe de comando estão ocorrendo na sala de conferências. A entrega de protocolos será completada nos depósitos de munição. A missão começa aqui. Apenas dois de nós têm uniformes alemães, portanto, vamos nos separar. Este é o melhor lugar para pegar outros uniformes. Vamos procurar pela entrada das docas do submarino. Cuidado, pode estar protegido por um sistema de alarme controlado pela sala do comandante. Completamos a missão entrando no túnel.